Fala galera, muito bem-vindos ao canal Magtech Serviços Automotivo. Pessoal, estamos aqui com esse Jeep Renegade 2.0 Multijet a diesel, tá? Esse cliente aqui, ele viu nossos vídeos no canal aí no YouTube e trouxe esse carro com um barulho no motor, que é praticamente o mesmo barulho que a gente fez o vídeo lá e subiu pro canal. O que acontece? Alguns inscritos aí tá pedindo pra gente gravar o vídeo mostrando o barulho. Então, pessoal, a pedido dos inscritos aí, eu vou fazer esse vídeo e vou mostrar para vocês como que está esse barulho. E até porque, o que acontece? Deixa eu só te explicar para vocês. Quando você grava um barulho no vídeo fica meio diferente, tá? Mas eu vou fazer de tudo para gravar e poder mostrar para vocês. Justamente por isso que eu não gosto muito de fazer o vídeo mostrando o barulho, porque no vídeo fica um barulho meio diferente, não dá para você escutar perfeitamente, tá? Mas eu vou gravar e vou mostrar para vocês, beleza? Pessoal, olha aí, ó. Olha o barulho que faz. Tá vendo? Pessoal, então, como vocês podem ver aí, poder ouvir esse barulho, ele vem aqui das correias de acessório. Então, eu vou fazer o procedimento para chegar numa conclusão objetiva. Eu vou começar a tirar a correia de acessório, funcionar esse motor para saber se é a parte da correia dentada ou a parte de fora. E aí eu tenho toda a sensibilidade de virar os componentes na mão para poder chegar numa conclusão correta, tá? Eu começo a virar os tensionadores, o ar-condicionado, o alternador e assim por diante até chegar numa conclusão correta. O barulho aqui, ele fica um clock muito alto, tá? É praticamente o mesmo barulho aí de uma bomba d'água com rolamento estourado, tá? Então, vamos começar a desmontagem aqui, tirar todos os periféricos aqui, que nem caixa do filtro de ar, a capa do motor. E aí a gente já começa a fazer a parte do diagnóstico aqui, tá? A gente vai erguer o carro no elevador para ter uma certa praticidade aí no diagnóstico. Beleza, pessoal? E vamos dar início ao serviço aí, tá bom? Pessoal, olha aí, ó, já desmontamos aqui a parte de periféricos, tudo que está envolvendo para a gente ter o acesso aqui ao barulho, tá? Tem que tirar protetor de kart, para-barro que fica embaixo do paralama, tem que desmontar toda essa parte aqui para poder ter acesso. E aqui, pessoal, ó, o defeito tá aqui, ó, nessa polia do alternador, tá? Esse carro aqui já veio de outra oficina também, né? Já foi trocado esse tensionador aqui, ó. Deixa eu ligar a luz aqui para vocês poderem visualizar. Ó, foi trocado este rolamento de apoio, esse tensionador completo. Não é uma peça barata, mas foi trocado e acredito que não há necessidade porque o barulho continuou. O que tá ruim, ó, é essa polia do alternador aqui, ó, que ela é uma polia catracada, tá? Quando ela trava, ela começa a fazer barulho e ela travou, começou a estourar e pegar até aqui na carcaça do alternador, ó. E aqui já testei, rodei, tá livre, não tem barulho nenhum, tá bom? Outras coisas aqui ó, que a gente visualiza também é a polia do ar-condicionado, faz alguns testes para poder chegar numa conclusão correta, sem esse negócio de achismo, né? Então aqui tá tudo certo, só mostrar para vocês aqui, ó, a parte da polia do alternador. Essa daqui é a peça velha, tá?
ela é uma catraca, ela funciona mais ou menos igual uma catraca de bicicleta, ela só tem sentido de um lado de tração. Aí na desaceleração, ela vira em falso, tá? Quando ele dá uma rotação maior no alternador, o motor cai a rotação, ela tá virando em alta velocidade, tá? Então ela travou aqui, ó. Pode ver as esferas aqui, ó. Tá tudo faltando, ela estourou e ela tá pegando aqui, ó, atrás do alternador ali, né? Então ela tá totalmente já ruim. Aí a gente solicitou a nova, tá? Que é essa peça aqui, ó. Colocar e o defeito está solucionado. A marca que a gente colocou é da Zen, é uma excelente marca, tá? É uma marca original, tá? O código da peça é esse daí, pessoal, ó. Tá? Uma marca excelente, primeira linha, tá bom? Peças de alternador, motor de arranque, essas coisas. A peça velha eu vou deixar aqui para o cliente dar uma analisada e fazer a montagem aqui e não tem erro. Para fazer a montagem não tem segredo, tá? O que que acontece? Deixa eu pegar só uma ferramenta para vocês poderem ver, que é uma ferramenta aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Essa daqui, ó. Raven, o código dela é esse daqui, que ela é encaixado, tá? Ela é toda estriada, ela vai encaixada aqui, ó. Tá? E aí aqui faz o aperto dessa polia, beleza? Então aqui não tem erro, ó. Só chegar aqui, ó. Fazer a colocação dela lá, tá? Tem que rosquear aqui, claro, né? É que com uma mão só é difícil, tá bom? Mas eu vou dar início ao procedimento aqui. Quando eu colocar essa polia, eu já faço um vídeo novamente para vocês, beleza? Olha aí, ó, já colocamos aqui a polia, tá bom? Tá na posição tudo certinho, já dei o torque dela correto, tá? E uma dica aqui, ó, que é um pulo do gato. Se você pegar e para saber se ela tá ruim ou não essa polia, porque que acontece? Conforme eu tinha dito, ela funciona igual uma catraca de bicicleta, tá? Ela tem que virar em um sentido só, da tração no alternador, e na desaceleração ele tem que rodar em falso, tá? Faz um risquinho aqui, ó, uma tinta. Aí você vai deixar o carro funcionar, ele vai ter que ficar desigual, tá? Faz um risquinho aqui, ó, com uma caneta, alguma coisa assim, tipo aqui, ó. Pega uma caneta marcadora assim, ó. Faz um risquinho aqui assim, ó. Olha lá, ó. Tá vendo, ó? Aí no momento que você funcionar o carro, ele sai fora, ó. Tá vendo, ó? Já saiu fora, ó. Ó, vai saindo, tá? Então aqui a polia tá boa, beleza? Claro, né? Ela é nova, mas é assim que funciona, beleza? Aí a gente coloca a capinha aqui, ó. Colocar a capinha aqui, alternador, tá resolvido, tá? Ó, essa capinha é importante para não entrar poeira. Tem que colocar essa capinha, beleza? Colocou aqui, resolveu. Beleza, pessoal? É isso aí. Vamos dar início agora ao procedimento de montagem, deixar tudo certinho e funcionar. No momento que eu funcionar o carro, eu vou gravar para vocês ver o barulho. Pessoal, olha aí, ó. Funcionamos o motor aqui, ó. Vocês podem ver que zerou o barulho, tá? Tá normal agora. Ó. Beleza? O que acontece? Antes fazia um barulho muito de ronco, um barulho grave, né? E agora tá normal, tá o barulho normal do funcionamento do motor, tá tudo ok. Vamos montar agora todos os periféricos aqui, as capas do paralama,
protetor de kart, deixar tudo certinho, ó. E resolveu. Escuta bem o barulho aí, ó. Beleza, pessoal? E é isso aí. Aqui tá serviço concluído. Dentro do carro aqui, ó, tá zerado, tá? Olha aí, ó. Você vê que tá um barulho bem suave. E aqui finalizar. Não tem muito segredo esse procedimento aí, pessoal. É um negócio mais tranquilo. E lembrando, tá? Isso daí é muito importante. Para quem tem essas Toro aqui, ó, o recomendado pelo fabricante é 120 mil quilômetros trocar essa correia dentada. Não espera, viu, pessoal? Troca antes dos 120 mil, tá bom? Troca antes dos 120 mil quilômetros essa correia dentada, porque tá quebrando correia dentada desses carros aqui antes dos 120 mil, beleza? E é isso aí. Mais um servicinho concluído aí. Magtex Serviços Automotivos. Pessoal, não se esqueça de se inscrever aqui embaixo no canal, tá? Aciona o sininho que vai subir mais dicas bacanas aí no canal. Beleza? Um forte abraço, fica com Deus, até a próxima.